tomando baile? Tá fazendo vídeo nessa porra? Vem dele, velho. Ixi, alguém tá passando mal aqui, alguém tá passando mal. Fudeu. Volta. Comi na rua. Ah, bicho, cuspiu o dose todinho ali. É, só cuspiu, não vomitou não. Segura a testa dele. Quem pega o álcool, ele passa na testa. Ele quer rir, não consegue. Fala, minha. Filma a água agora. Eu te falei, meu irmão. Olha, isso é de moral. Eu te falei, irmão. Olha o Clodoaldo aqui, ó. Olha o Clodoaldo. Faz oi pro V. Meu herói, velho. Dá um esporro no Google. Manda um sabotagem pra gente aqui. Essa foi difícil. Você vê que mulher é um pouco.